Ottawa. Fala aí, boa tarde galera, boa tarde meus amigos aí, Lucas, Rodrigo, Dona Giovana Salles, Rian Lucas, Ana Pontes e Ana Beatriz Rodrigues e o senhor Pablo, Daniele Prado. Bom, hoje a gente vai fazer uma revisão da matéria que vai cair na prova semana que vem, a nossa prova, nossa semana de prova começa semana que vem. O que que nós vamos ter nessa prova? Capítulo 7, capítulo 8 e capítulo 9, tá? Lembrando que a prova é uma parte parcial desse processo aí. Além da prova, a gente tem as presenças de vocês na aula aí, a participação de vocês na aula, que tem sido bem legal, tem sido uma turma bem participativa, e os trabalhos que eu passo lá na nossa sala de aula, aquelas listas de exercícios que estão lá na tua apostila, tá legal? Então a prova vai ser prova, lista de exercício e a sua participação na sala de aula aí. Boa tarde, ia falar boa noite. Boa tarde, seu Sérgio. Tudo bem, meu amigo? Então o que a gente vai fazer são esses três tipos de avaliação. Essas avaliações somadas vão se chegar aí a 10 pontos, tá legal? Eu tenho aí o registro da presença de todos vocês durante as aulas, esse processo todo. Preparamos aí algumas coisas aí, algumas avaliações da apostila, e o que a gente vai fazer agora é só alguns exercícios, relembrar alguma coisa. Se você tiver algum problema aí na transmissão do vídeo, se você tiver algum problema na transmissão do vídeo, te peço por favor que você vá me ajudando, porque a internet não tá legal aqui, tá falhando bastante. Eu pensei até em nem fazer aula hoje. Eu até cheguei a pensar em nem fazer aula hoje, tá? A prova vai valer, meu amigo Pablo, 6 pontos. Boa tarde, Laricinha. Ana Beatriz confirmou e a prova aí vai valer, já ia falar prova, né? A prova vai valer 6 pontos, Pablão. Tá legal? Se você perceber alguma instabilidade aí, tu vai me falando. Tá ok, Jean? Por favor. Eu tô com medo de congelar. Bom, o que a gente vai trabalhar? Preparei aqui, cara, pouquíssimos exercícios, porque você vai ter aqui, ó, na sua prova, os capítulos são capítulo 6, 7, desculpa, 8 e 9. São os três capítulos que vão estar sendo avaliados aí na próxima semana. Os capítulos 7, 8 e 9 da apostila aí do segundo semestre. Segundo semestre, tá? Então nós vamos trabalhar isso. Isso aí é revisão de juros compostos, taxas efetivas, nominal, aquela equivalência entre taxas. E a última parte que nós vimos aí, que é de desconto, né? Simples e desconto composto, tá? Então, o que a gente vai trabalhar são esses três capítulos aí da apostila de vocês. Deixa eu botar aqui os exercícios. Eu vou fazer quatro exercícios e vou. A gente vai fechar a aula, tá? O que nós estudamos nesse semestre? Deixa eu botar pra gente aqui relembrar. Ó, nós trabalhamos aí as taxas, né? Taxas, o que é uma taxa nominal? Unidade de tempo difere da unidade do período de capitalização. O que é uma taxa efetiva? A unidade de tempo coincide com a unidade do período de capitalização. Então, se a unidade de tempo coincidir com o período de capitalização, com a unidade do período de capitalização, temos aí uma taxa efetiva. É ela que é utilizada nos cálculos, né? Aí estudamos também as taxas equivalentes. Fizemos alguns exercícios de equivalência entre taxas, aprendemos a fazer isso aí, né, no início. Vamos fazer agora dois exercícios desse assunto aí que nós já vimos anteriormente. Deixa eu botar aqui, revisão. Eu peguei esse exercício do próprio material de vocês, tá? Então, o exercício está dizendo assim, ó: considere uma taxa nominal igual a 24% ao ano, com capitalização mensal. Então nós temos aí uma taxa nominal de 24% ao ano. Deixa eu botar aqui, exercício número 1. Taxa nominal de 24% ao ano. E aí nós falamos assim: olha, a capitalização é mensal. Nesse caso, a taxa efetiva ao mês é. Então vamos lá.
Então ele quer saber a taxa efetiva, né? Só que ao mês, essa taxa efetiva tem que estar ao mês. É isso que é a sugestão aí. Bom, não sei se você lembra como é que a gente faz isso, mas isso aí é bem tranquilo, isso é bem tranquilo. A gente está falando que a taxa nominal é de 24% ao ano. A taxa efetiva ao mês, então você vai pegar 24% ao ano e vai dividir por 2%, por 2%, estou dando a resposta já, né? Por 12 meses. Um ano equivale a 12 meses, por isso você vai dividir por 12 meses. E o resultado vai ser 2% ao mês. Taxa efetiva de 2% ao mês. Dúvidas nisso aí? Isso aí, se fosse o quê? Cadê? Valeu, Aninha. Grande Aninha Ponte. Só que tem um errinho aí, Aninha Ponte. Vamos pensar aqui. Isso aqui. Olha lá, vou voltar lá atrás, hein? Pra gente consertar isso aí. Deixa eu voltar. Taxa efetiva e taxa nominal. Vamos lá? Engraçado que a letra A eles botam logo 2% para geralmente já ferrar a gente mesmo, né? Vamos lá então. Olha o que você tem aqui, ó. Olha lá. Equivalência entre taxas. Equivalência entre ano e mês. Olha o que está dizendo para a gente aí. 1 mais a taxa de juros ao ano é igual a 1 mais a taxa de juros ao mês dividido por 12. Então, o que nós temos aqui? O exercício não é para ser feito assim, mas nós vamos usar esse conceito aí do 24%, né? Vamos lá. Então, vou botar aqui, ó. Taxa de juros é 1 mais a taxa de juros ao ano é igual a 1 mais a taxa de juros ao mês, correto? Elevado a 12, porque um ano equivale aí a 12 meses. Um ano equivale a 12 meses. Agora sim, vamos lá então. Então agora eu vou passar para o exercício. Vamos voltar para lá. Já vou levantar a tela aí já, tá? Tá aí, ó. Para que já coloca logo 2% ali no início, já para ferrar a gente mesmo, né? Para você achar que tá certo, tá viajando. Vamos lá. 1 mais a taxa de juros ao ano é igual a 1 mais a taxa de juros ao mês elevado a 12, porque um ano equivale a 12 meses. Então você vai pegar aí, repara que até a caneta tá comendo com a camisa, hein? Fica ligado, vou fazer aqui uma lista aqui, ó. Preto, vermelho, vou agora pro preto. 1 mais a taxa de juros ao ano é igual a taxa de juros ao ano é 24%. Então, vou botar aqui logo de cara, logo, vamos substituir logo. Vai dar 0,24. 24% é igual a 1 mais a taxa de juros ao mês. Taxa de juros ao mês, eu não sei qual é. Elevado a 12. Ok? Então, ó, se você somar ali agora, olha só. 1,24 é igual a 1 mais a taxa de juros ao mês elevado a 12. Que situação eu vou ter agora aí? Agora eu vou ter que fazer o seguinte, hein? Nós vamos botar assim, ó. Para acabar com esse expoente, 1,24 elevado a 1 sobre 12, que é igual a 1 mais i taxa ao mês. Seria isso aí que a gente vai fazer. Peguei, elevei a 1 sobre 12 para me anular esse expoente aqui. Agora deixa eu pegar a calculadora para a gente fazer.
1,24 elevado a 1 sobre 12. Que vai dar 1,018. Então aqui vai dar, ó, 1,018, que é igual a 1 mais IAN. Pega esse cara agora, passa para o outro lado, vai ficar então 1,018 menos 1, que é igual à taxa de juros ao mês. E agora nós vamos ter como resultados aí 0,18 0,018, que é a taxa de juros ao mês, né? Multiplicando por 100, vamos ter uma taxa de juros de 1,8% ao mês. E agora tá certo. 1,8% ao mês. Resposta certa, letra D. 1,8% ao mês. Dúvidas? Isso, muito bom, grande Lucas. Rian certinho. Deixa eu ver aqui. Minha amiga Rian, concordo. Rian pagou, sem dúvida, sem dúvida, sem dúvida, sem dúvida. Isso, Lucão. Perfeito. 1,8% ao mês. É, Pablo, 1,018 é 1,24 elevado a 1 sobre 12. 1,24 elevado a 1 sobre 12 dá 1,018. Tá legal, Pablo? Kevin, 1,018, tá certo? Lembrando que depois tem que subtrair do menos 1, tá? Pablão já foi. Deixa eu ver quem mais aí já foi. Giovana Salles entendeu. Então, na prova, o que a gente vai fazer é botar exercícios parecidos com o que nós fizemos aí nas aulas, tá? Todos os exercícios que nós fizemos nas aulas, nós vamos utilizar na prova aí. Valeu, Prado. Daniele Prado. Então agora vamos partir para o próximo. Próximo, minha amiga Ana Bia. Vamos fazer isso aí. A empresa XYZ tomou um empréstimo de 200 mil reais por 6 meses, a uma taxa nominal de 24% ao ano, com capitalização mensal. 24%, deixa eu apagar, ao ano, com capitalização mensal. Então vamos lá. Tomou um empréstimo, quer dizer, o valor dela, valor atual igual 200 mil. Taxa nominal de 24% ao ano, com capitalização mensal, taxa de 24% ao ano, com capitalização mensal, né? O valor a ser devolvido após 6 meses é próximo de
6 meses. Ok? Lembra da fórmula? Nós colocamos que Ih, tô confundindo tudo. Ih, cara, tá difícil, hein? 1 mais i elevado a n. Essa é a nossa ideia aí. Montante capital igual a 1 mais i elevado a n, né? Então, vamos jogar a parada aí. Vai ser então: o montante vai ser igual ao capital de 200 mil multiplicado por 1 mais 24% ao ano, capitalização mensal, que vai dar 2% ao mês. Então vamos fazer aqui 0,02 elevado ao n, que são 6 meses. Vamos fazer essa conta. Isso vai dar um montante de 200 mil multiplicado por 1,02 elevado a 6 meses. Vamos ver quanto dá essa conta aí. Valeu, mandou bem, obrigado aí. Tela está pequena. Salvou. Valeu, Pedrão, tranquilo. Valeu, Lucas. Aquela moral aí na percepção da tela pequena. Acertei aí contigo aí. Então ficou 200 mil multiplicado por 1 mais a taxa de juros, 2% ao mês, elevado a um total de 6 meses aí. Vamos ver quanto dá essa doideira aí. Duzentos mil multiplicado por 1,02 elevado a 6. R$ 225.232. Deixa eu ver aqui o resto. Vírgula 48. 225.232,48. Confere, por favor, dá uma conferida nos resultados. Resposta letra A. Obrigado, Giovana. Resposta letra A. Aproximadamente 225 mil, né? Valeu, isso aí, perfeito. Muito bom. Certinho, Lucão. Giovana. Rian. Seria letra A, Lucão. É, não tem problema não. Ele tá botando ali, ó. Deixa eu ver aqui. Porque é até um valor aproximado, né? Olha o que ele bota na pergunta, Lucas. Ó, o valor a ser devolvido após os 6 meses é próximo de. Quer dizer, um valor aproximado, tá? Por isso está considerando só 100 centavos, é um valor aproximado. Em vez de não ficar na frente, estou saindo da frente para vocês poderem ficar enxergando, tá? Deixa eu ver aqui, ó, próximo.
partir pro próximo, hein? Vê se ficou alguma dúvida, deixa eu dar uma olhadinha aqui. Valeu. Vamos para o próximo exercício. Bom, exercício agora ele vem desconto simples. Então, estamos falando aqui de taxa de equivalência, de juros compostos, né? Um exercício de taxa de equivalência e um exercício de juros compostos. Agora vamos para desconto simples, né? Aí está dizendo assim, ó, uma duplicata de 230 mil foi resgatada antes do seu vencimento por 191.360. Calcular o tempo de antecipação, sabendo que a taxa de desconto comercial foi de 4,5% ao mês. Deixa eu pegar a caneta, apagador. Nem precisa do apagador, estou com espaço. Exercício número 1, vou anotar as informações, já vou apagar aí, tá? Lembra que essa fórmula aí é aquela fórmula que nós estudamos lá atrás, né? Duplicata de 230 mil. O valor dela é 230 mil. R$ 230 mil. Deixa eu ver aqui. Mais foi resgatada antes do vencimento por um valor de 191 mil. R$ 191.360. Calcular o tempo. Quer saber o tempo? Taxa de desconto de 4,5%. Ao mês. Vou pegar as nomenclaturas dessa fórmula para a gente poder saber botar certo como está da apostila de vocês. Bom, desconto tá aí, ó. Desconto é o valor atual vezes a taxa de juros, né? Vezes o período, né? O valor atual, o valor presente, taxa de juros vezes o período. Então é isso aí. E o outro ali é o nominal, né? Então vamos lá. Então aqui eu tenho então um valor nominal de 230 mil. Esse aqui é o valor atual, tá? E ali eu quero saber o período e a taxa de juros é 4,5. Então vamos lá. O desconto ele vai ser o valor nominal menos o valor atual. Desconto vai ser isso aí. Então o desconto vai ser 230.191.300. Desconto igual 230.000 menos 191.360. Valeu, Serginho. Tá tranquilo, tá quase acabando a aula já. R$ 38.640. Tá, o desconto então é de 38.640. Esse é o desconto. Ok? O que a gente vai fazer agora? Agora nós queremos calcular o tempo de antecipação para ter esse desconto aí. Aí o tempo de antecipação para ter esse desconto, vamos botar aqui, ó, desconto é igual ao valor nominal vezes a taxa de juros vezes o N. Vemos lá atrás agora, desconto simples. Deixa eu voltar aqui para que a gente visualize a fórmula certinho. Devia ter puxado ela mais para frente, não puxei. É isso aí, ó. Olha lá, desconto é igual ao valor atual vezes a taxa de juros vezes o valor nominal, tá? Botar isso aqui, né? Valor atual, conforme essas siglas de vocês, valor atual, vai taxa de juros, tá? Então vamos lá. Quanto vai dar essa loucura então? Vamos fazer junto.
seu nominal mesmo, que é desconto. Nominal, 230 mil. Vezes a taxa de juros, 4,5%, que dá 0,045, vezes o N. Só que o desconto foi 38.640. Então, ó, o desconto é igual ao valor nominal, vezes a taxa de juros, vezes o período de antecipação. A gente vai fazer agora, multiplicar esses dois aqui. Então vai ficar 38.640 igual a isso vezes isso. Quanto que dá 230 mil vezes 0,045? Mil multiplicado por 0,045. Quanto é que dá isso aí? R$ 10.350. Então aqui dá 10.350N, não é isso? Tá bom. O que a gente vai fazer então agora? Vamos pegar o N agora. N igual 38.640 dividido por 10.350. Quanto vai dar isso aí? R$38.640 dividido por 10.350. Deve dar 3, alguma coisa, né? 10, 20, 30. Mais alguma coisinha aí. 38.640 dividido por 10.350. Tá bom. 3,73, né? Então aqui dando um período de 3,73 meses. Então dá 3 meses e mais alguns dias aí, né? Que não completam um mês. Aí como é que você poderia passar isso aí com uma coisa mais precisa? Faz aquela regra de 3, né? Um mês é igual a 30 dias. Logo então, 0,73 meses equivale a X dias. Aí nós vamos pegar aí e vamos multiplicar 0,73 por 30. 0,73 por 30. Isso mesmo, Pablão? Certinho. Ana Ponte, geral certo. Zero vírgula sete três vezes 30. 21,9. Perderem. 2 dias, né? Praticamente. Então, vou botar aqui, ó. X igual a 22 dias, aproximadamente. Então, seriam, na verdade, aí, 3 meses e 22 dias. Vou anotar aqui pra gente. A resposta certa. O período de antecipação seriam 3 meses e 22 dias, aproximadamente. Seria isso aí que seria a resposta final. Qual o período de antecipação? O cara antecipou 3 meses e 22 dias. Esses 21,9 que eu coloquei de vocês aí, eu aproximei para 22 dias, tá, gente? Aninha, Rian,
Giovana, Kevin, eu aproximei para 22 dias porque tá próximo de 22 dias mesmo. Isso aqui dá uma dízima, 3, 3, 3, 3, 3, 3, 3, que vai aproximar de 22 dias. Tá ok? Bom, fiz mais uma aí, mais uma tá pronta. Só preciso agora que você me diga se tem alguma dúvida e nós vamos fazer a última. Tá legal. Vou tentar fazer o último. Tá estranho, tá, parece que tá travando. Vê se vai travar esse último aí. Vou tentar fazer agora com vocês. Vamos lá. Calcular o valor nominal de um título com vencimento para 3 meses. Então, calcular o valor nominal de um título. Valeu, Aninha, Kevin, Lucas, Daniele, Pablo, e Ana Beatriz, e Rian, e Pontes, e Giovana. Então vamos lá. Então ele quer calcular aí o valor nominal de um título com vencimento para 3 meses. Valor nominal de um título com vencimento para 3 meses. 3 meses. Deixa eu ler o resto. Sabendo que a diferença entre os descontos comercial e o desconto racional, vou botar aqui, desconto menos o desconto racional. Desconto comercial menos o racional, tá? Ela é igual a 3.043. 3.043,20. Não, 3.034,29. 3.034,29. Taxa de juros de 4% ao mês. Pronto. Então ele está dizendo assim: olha só o que que ele está dizendo. Ele está falando assim: gente, eu tenho aí, eu quero saber qual o valor nominal de um desconto, né? Valor nominal de um título com vencimento para 3 meses. Vencimento para 3 meses. A diferença entre o desconto comercial e o desconto real. E o desconto racional, desconto comercial e o racional é 3.034, deixa eu conferir se é isso, e 29. Há uma taxa de juros de 4% ao mês. Tá ok? Quer saber qual o valor nominal aí deu uma diferençazinha? Primeira coisa, a gente tem que calcular os dois descontos, para depois a gente chegar a esse valor nominal aí. Primeira coisa, então, a gente precisa calcular os dois descontos. Então você tem aí que o desconto comercial, ele é o valor nominal vezes a taxa de juros, vezes o período de antecipação. Tá ok? Aninha Pontes. A primeira parte é essa daí. Eu preciso calcular o desconto, que vai ser o nominal, que é o valor atual, vezes a taxa de juros, vezes o tempo. Então vamos lá. Esse desconto, eu não sei quanto é que é, não. Também não sei quanto é o valor nominal. Mas eu sei quanto é a taxa de juros, que é 0,04. E sei o período, que é de 3 meses. Então, o que a gente vai fazer? O desconto comercial, ele vai ser o N, que é o valor nominal. Esse vezes esse aqui. 3 vezes 0,04, que vai dar 0,12. E vou parar aqui por enquanto. Só vai fazendo essas contas para mim, para não errar, tá? 3 vezes 4, 12. Eu acho que vai dar isso aqui mesmo. Vai conferindo para mim, vai ficar errado isso aí. Então, isso aqui eu calculei o desconto comercial. Agora eu vou fazer o desconto
Racional. Desconto racional. Como é que é feito o desconto racional? Vou chamar isso de DR, tá? É igual a N vezes I vezes N dividido por I vezes N mais 1. 1 mais 1 vezes N, né? Posso trocar isso aí também. Não dá muita coisa, não. Voltar lá para você visualizar o desconto que a gente está falando, a fórmula aqui do desconto racional na aula de desconto. Aí, ó, desconto racional, é isso aí, essa fórmula aí. N vezes I vezes N, deixa eu mexer lá que eu não mexi lá também, estou te mostrando. É N vezes I vezes N dividido por 1 mais I vezes N. Esse aí é o desconto racional. Vamos voltar para lá. Bom, o que a gente vai fazer então agora? Vamos calcular esse cara aqui. Então, o desconto racional eu não sei quanto é que é. O N eu também não sei quanto é que é. Aqui eu sei que é uma taxa de juros de 0,04 durante 3 meses. Dividido por 0,04 vezes 3 meses, mais 1. Né? Isso vai ficar em cima 0,12 vezes o nominal. Dividido por 0,12 mais 1. Vou passar para lá, hein? Tá bom, obrigado. Obrigado, Aninha. E obrigado, Rian. Aí aqui, agora a gente vai fazer aqui, ó. Vou passar para lá para ficar mais fácil. Deixa eu apagar ali. Quero espaço. Então, ó, primeiro deixando o desconto comercial em função do N. E aqui eu também vou deixar o desconto racional em função do N. Então aqui vai ficar assim, ó. Você vai pegar 0,12 vezes N dividido por 1,12, que é esse cara aqui, ó. 1 mais 0,12. Então faz a conta aí de 0,12 dividido por 1,12. Vamos ver quanto vai dar isso. Zero doze dividido por 1,12. Zero vírgula 1071, tá bom? 0,1071, fechou. Bom, vezes N, né? Não posso esquecer do N, tá? Vezes N. Fizemos os dois aí. Bom, o que a gente vai fazer agora? Olha o que nós fizemos. Calculamos o desconto comercial, calculamos o desconto racional. Agora o exercício falou pra gente o seguinte, olha, o desconto comercial menos o desconto racional é igual a isso aqui. Então, vou fazer o seguinte agora, vou pegar essa expressão aqui. Desconto comercial menos o desconto racional é igual a 3.034,29. Ah, mas quem é o desconto comercial? O desconto comercial, ele é 0,12 vezes N. Ele é esse aqui, ó. 0,12 vezes N. Menos o desconto racional, que é 0,1071 vezes N. Essa diferença é igual a 3.034,29. Então agora a gente vai ter o quê? Vamos pegar 0,12 e subtrair de 0,1071. Para vocês participam bastante, vocês estão de parabéns. Parabéns, Rian, Ana Beatriz, Giovana, Lucas, Prado. Pablo, Kevin e Ana Ponte. Estão de parabéns. Vocês participam bastante da aula.
Todas as aulas vocês participam bastante. Vou levar isso em consideração na avaliação. 012 menos 01071. Essa é mais chatinha, né, Lucas? Primeiro tem que calcular um desconto, depois o outro, depois tem que subtrair os dois. Essa é mais chatinha mesmo. Vê se vocês conseguem me dar essa resposta aí. Senão eu tenho que abrir o. Ela não tem múltipla escolha, não. Eu pensei que ela tinha. 0,0129, né? Tá ótimo. Deixa eu botar aqui. Então vamos lá. 0,129. Deixa eu ver se eu copiei certo aí. Ah, não. Tem um zero na frente ainda. 0,0129 vezes N, que é igual a 3.034,29. Agora vamos fechar, hein? O nominal vai ser igual a 3.034,29 dividido por 0,0129. E a gente fecha aí o resultado final da coisa aí. Isso aqui é a mesma coisa que o valor atual, né? Giovanazinha, você dividiu aquilo ali, não foi? Se você dividiu aquilo ali e deu isso aí, tá isso aí mesmo. Vou botar aqui tua resposta, hein? 235.000 O outro botou 23.521. Agora já não sei. Deu erro na casa decimal de alguém aí. Alguém errou na casa decimal. É 235.216, cara. Então vai ser o seguinte, ó. 235.216,28 aproximadamente aí. Deixa eu ver quanto que a Giovana botou. Giovana, tá certinho. Vocês botaram 27, deixa 27 também, não tem problema não. Perfeito, é isso aí mesmo. Está encerrado. Fizemos exercício. Então, esse exercício: calcula primeiro o desconto comercial, depois calcula o desconto racional, pega a diferença dos dois, né? Lógico, você não está calculando o valor final aqui, você está deixando isso aqui relacionado ao nominal. Isso aqui relacionado ao nominal, que é o valor atual. Depois peguei essa diferença dos dois e chegamos aí ao resultado final, tá? Do valor atual. Bom, encerrei aí os exercícios, fiz quatro exercícios, um de cada tipo, um de cada tipo. É, esses exercícios, mais aqui que nós trabalhamos durante as aulas, eles vão servir de preparação para sua prova, tá legal? Tenham uma excelente prova, que vocês estão feras. Rian, Lucas, Giovana, Ana Beatriz, Prado, Ana Pontes, Pablo, Lucas Rodrigo, Kevin. Quem mais? Esqueci de alguém, será? Não posso esquecer de ninguém, cara. E meu amigo Sérgio, que teve que meter o pé. Um abraço e boa prova semana que vem para todos vocês. Já tem o Pedro, ó. Pedro chegou depois. Pedro. Tomara que eu não tenha esquecido ninguém. Boa semana. Boa prova semana que vem. Tenham o sucesso que vocês merecem. Hoje não tem lista de exercícios para você fazer, tá? Só se preparar para estudar. Valeu, Lucão.
Valeu, gente. Tranquilo, Lucão. Vou pensar numa questão especial para você. Tu vai gabaritar, Lucão. Valeu, Giovana. Abração.